Aqui. Platô. Vou abrir aqui para ver as guias. Tá fechada. Bom dia, Carlos, tudo bom? Olha a máquina, coisa mais linda. Eu vou te mostrar já platô e guias, mas dá uma olhada nisso aqui. Olha o acrílico do equipamento pra você ver como ele tá bem cuidado. Tá vendo? Aqui, ó. Tá vendo? A próxima calibração para 2019 a máquina, tá vendo? Eu vou mostrar agora a parte interna dela. Essa aqui é sem chaveta. O foco tá ruim. Vou abrir outro lado.